Para comemorar o Dia Mundial da Água, a Secretaria de Meio Ambiente de Picos, em parceria com a ONG Casa Aliança, promoveu um evento para conscientizar os alunos da rede municipal de ensino sobre a importância da preservação da água. É muito importante porque a gente sempre procura na Secretaria de Meio Ambiente trabalhar com as crianças, porque são essas crianças que se tornam multiplicadoras da educação ambiental. A gente trabalha em cima dessas crianças, nessa conscientização, levantando essa discussão para que eles sejam multiplicadores na própria escola, em casa, na comunidade onde eles moram. Então o nosso foco sempre é trabalhar com crianças por conta disso também. A água ela é um patrimônio, é um bem dos nossos antepassados e é um bem das futuras gerações. Principalmente porque hoje nós estamos a estragar muito, a usar desenfreadamente, sem meios de contenção. E essas crianças, esses jovens, que é o futuro do nosso mundo, é eles que nós devemos educá-los, é a eles que nós devemos prepará-los para que eles tenham essa conscientização do valor da água. E as comemorações do Dia Mundial da Água não param por aí. Durante todo o mês estão sendo desenvolvidas palestras e pesquisas nas escolas municipais sobre o tema. A Secretaria de Educação, todo ano, ela desenvolve esse projeto do meio ambiente. Hoje, Dia Mundial da Água, 22 de março, os projetos ele é na conscientização de economizar a água, da importância no dia a dia, né? Ele é desenvolvido em todas as escolas da rede municipal. E a Secretaria de Educação, ela vem acompanhando esse projeto, né? E a gente vê que tem um bom retorno dos alunos na importância no dia a dia, né? De pesquisa, de palestra. Os professores estão afiados sobre o assunto e reconhecem nas crianças a garantia de um futuro com água de boa qualidade e em abundância para todos. Essa semana a gente tirou para trabalhar um projeto que a gente desenvolve dentro da escola sobre a conscientização e a importância da água. A conscientização, no caso, é da importância que a água tem, se no caso ela vinha a faltar, e também as formas de preservar o meio ambiente junto com a água. A criançada tem absorvido bem o conteúdo que está sendo repassado e fizeram questão de ensinar quais medidas devemos tomar para preservar o bem mais precioso que o planeta nos dá. É não gastar muita água como se estivesse escovando os dentes, desligar a torneira. E quando tiver enxaguando o cabelo, desligar o chuveiro. Jogar as coisas no lixo, não na água. A utilização da água é muito importante para várias coisas. E principalmente a água doce, que só resta 3% na população. E eu acho que a água serve para muitas coisas, mas o mais importante que a água representa para nós é para beber, para utilizar em várias coisas. A gente não deve desperdiçar água quando escovar os dentes, deixar a torneira ligada. Quando for tomar banho, não deixar o chuveiro ligado quando está se ensaboando. A importância é que a água é insubstituível e que a água é um líquido importante para as pessoas, porque sem água a gente não vive. Ela é a vida, a água. Sem água não existiria vida no planeta. E como é que a gente faz para essa água não acabar? Reutilizando ela, usando bem ela, sem desperdício. Quando a pessoa for lavar a roupa numa máquina, a pessoa bota a mangueira da máquina dentro do balde, que serve para lavar a casa. A pessoa tem que preservar, porque senão a pessoa nunca mais vai viver nesse mundo. Água, água, água! Não desperdice a água!